Olá pessoal, nessa videoaula nós vamos aprender a fazer esse projetinho aqui, o reboque carretinha, né? Para você colocar aí a sua miniatura da lambretinha. Aqui pessoal, fiz o projetinho e é importante, né, antes de vocês começarem aí, observar para imprimir da forma correta, imprimir os projetos nos formatos de papéis folha A4 para serem colados nas madeiras. Observação: vocês têm que imprimir na forma horizontal e também é muito importante que a impressora ela tem que estar no formato normal dela, para que os desenhos saiam no tamanho exato aí para você executar o seu projeto, ok? Então, para começar aqui, pessoal, nós vamos passar a medida aqui do projeto. No comprimento ficou com 27 centímetros, na largura 13 centímetros, pegando aqui de um paralama no outro, né? Essa largura aqui, ó. E a altura 6 centímetros, se você medir aqui da base até a altura aqui desse paralama, ok? Beleza, pessoal? E aqui temos aí as peças já com o desenho colado e também já cortei aí as peças, né? E eu vou explicar para vocês aqui o método, né? E vocês já podem executar aí o projeto, ok? Vocês podem fazer aí a carretinha, utilizar aí na Chevrolet Brasil, no Fusquinha, na Kombi, enfim, vai da sua criatividade, ok? Então é isso aí, pessoal. Bora pro vídeo, vamos ver aqui como foi que eu executei aqui o projeto para que vocês possam entender também e colocar em prática. Para começar aqui, pessoal, temos a página 1, que é o chassi. Você vai arrumar uma madeira de 1 centímetro, né? E colar o desenho e recortar nas, de preferência, né, tico-tico de bancada ou tico-tico manual mesmo. Você vai fazer um furo aqui e cortar a parte de dentro. E aqui tem esse furo que é do engate, né? Depois que você furar, você vai prender a peça na morsa e fazer esse corte aqui, ó, ou com segueta, serrote. Então, pessoal, eu vou explicando para vocês e mostrando aqui os detalhes na peça que já está pronta, ok? Então, espessura 1 centímetro, né? O desenho já é o tamanho real que você precisa. Seguindo para a página 2, temos aqui as pranchas. Na realidade, isso aqui é o forro, né, da carretinha. Tem essa peça do meio e as duas laterais aqui. Eu utilizei aqui, pessoal, uma madeirinha de 3 milímetros. Então, vocês vão cortar uma madeirinha de 3 milímetros. São três pecinhas, né? Aqui eu já colei o desenho. Na realidade, você que é iniciante, você pode colar o desenho. Agora, você que já tem uma certa experiência, né, você vai medir com a trena e já pode cortar direto aí, né? Vai ficar a critério de você aí, no caso, se você quiser produzir mais rápido, né? Aqui, pessoal, nós vamos falar do feixe de mola. Aqui, ó, essas pecinhas aqui, ó. Eu coloquei o suporte do eixo, né? Aí, pessoal, aqui quando vocês for envergar ela aqui, ó, ou o ideal talvez é você molhar ela, né? Colocar dentro d'água e esfregar uma outra madeira nela assim, ó. Vou dar um exemplo para você aqui, ó. Você vai esfregar ela aqui, ó, e vai curvar ela, né? Vai fazer uma curva nela, ok? Então, se você molhar ela, ela vai ficar curva, né? Então, se você observar, eu coloquei aqui, ó. São três pecinhas retas, né? E você tem que curvar ela. Como que eu faço isso, Júlio? Você vai colar o suporte do eixo, né, bem no centro da carretinha, vai colocar a cola de um lado, do outro, e vai colocar um sargento e prender. Aí depois você vai colar as outras seis por cima, ok? Então, eu acho que é interessante você colocar dentro d'água, deixar ela ficar um tempo, né? Ela vai ficar envergar aí bem fácil, ok? Então, se você ver aqui, ó, os desenhos, né, são pecinhas retas, porém você tem que forçar ela aí para curvar ela. Então, como são dois feixes de mola, né, são seis pecinhas aí que vocês têm que cortar. Essas duas pecinhas aqui, pessoal, ó,
essas duas pecinhas aqui, ó, de 1 centímetro, são as longarinas central. Vou explicar para vocês. E essas longarinas são essas duas pecinhas aqui, ó, que fica de baixo aqui, ó. Porque na realidade é o chassi, é dessa forma. Aí tem duas, essas duas longarinas fica daqui aqui, ó. Ok? Então, na hora de vocês montar, tem que ter atenção aí. Elas ficam debaixo dessa pranchinha aqui, ó. Beleza? E aí, pessoal, vem os jumelos, né? Vou mostrar aqui de pertinho para você. Jumelo, 4 milímetros de diâmetro. O que que eu faço, pessoal? Olha só. Preparei as madeirinhas, furei e coloquei ela aqui dentro de um pedacinho de madeira. Porque não sei se você percebe, além dela aqui, ó, tem um furozinho no meio, como se fosse um parafuso, né? Eu só coloquei aqui para ficar fácil de eu furar. Não tem como eu segurar uma madeirinha dessa para me levar na furadeira e furar. Então, fiz um furo, encaixei aqui os pedacinhos de madeira cilíndrico, né? As madeirinhas perfiladas que eu faço na trifiladeira. Fui lá na furadeira de bancada e furei o centro para ficar parecendo o jumelo de verdade, ok? Bem fácil de fazer, né? Então, essas são dicas para facilitar o seu trabalho, ok? Então, partindo aqui para a página 4, nós vamos falar dos paralamas. Os paralamas, pessoal, ele tem que ter 2 centímetros de espessura. Você vai arrumar uma tabinha de 2 centímetros, vai colar o desenho, né? E vai recortar nesse formato aqui, ó. Aí vem as laterais do paralama. O que que é, Júlio? As laterais é isso aqui, pessoal. Você vai preparar e fazer dessa forma. Ela fica na parte de dentro da carretinha aí do reboquezinho, olha só. Você vai colar ele aí e vai fazer dessa forma, para poder ficar do jeito que tá aí na carretinha, né? Na proteção da rodinha. Então é bem facinho de fazer aqui os paralamas, né? Tá aí os paralamas e as laterais dos paralamas. Ok, pessoal? Então vamos para a página 5. É só seguir aí, pessoal, as espessuras que não tem como errar. Ok? Na página 5, nós vamos falar aí das rodinhas, tá bom? Vou aproveitar e explicar sobre a serra-copo, né, que eu utilizei aqui para fazer as rodinhas. Aqui, pessoal, as rodinhas, elas têm 50 milímetros de diâmetro e 1,5 de espessura. A rodinha, pessoal, ela é bem fácil de fazer. Você pode fazer tudo na serra-copo, né? Você vai usar uma serra-copo aqui de 15 para fazer o miolinho. Depois você vai acrescentando aí a serra-copo para abrir, né, esse espaço no meio. E aí essas molduras aí você vem com a serra-copo aí e vai rebaixando, fazendo tipo rebaixozinho, né? Ou então você prende no torno e vai com o formão e desenha ela. Tá certo? Então é bem fácil de fazer. A serra-copo você vai seguir aqui o desenho, né? Você vai usar a menorzinha, abrir o meio, depois você rebaixa aí dois risquinhos, né? Usa a serra-copo compatível com o desenho e faz aí todo o processo, ok? Então o que que é o certo você fazer primeiro? Fazer o miolo, abrir, fazer o rebaixozinho, para depois você retirar a roda aqui no pedacinho de madeira, ok? Depois você coloca no torno ou na sua furadeira e lixa. E faz aí. É bem facinho de fazer as rodinhas, ok? E aqui, pessoal, temos também o suporte do eixo, né? Onde você vai deixar ele aí com 1,5 por 1,5. E aqui eu vou estar explicando para vocês. Aí você vai furar ele, né, e passar o eixo aqui, ó, no meio dele aqui, ó. Aí tem aqui o eixo também com diâmetro de 6 milímetros. E é isso, pessoal. Aí o eixo é fácil, né? Vocês já sabem como que faz aí na trifiladeira. Então é só colar o desenho aí, cortar na medida certinha. E na hora que vocês fixar o eixo, é que vocês vão montar aí o fecho de molas aí, ok? Então, pessoal, seguindo aqui para a página 6 e última página, vou explicar aqui para vocês as pecinhas menores, né? Aí vem o engate,
vem a trava do engate, o suporte de roda arame, né? Vem também aí o apoio do descanso, faroletes e encaixe da roda traseira. Então vamos lá, vou explicar para vocês. O engate é um arame aí de 2 milímetros, né? Você dobra ele para fazer o engate. No caso, seria o engate que fica no carro, né? No reboque do carro. Aí vem essa outra pecinha aqui, ó, que é a trava do engate, tá certo? Aqui, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês aqui, para ficar bem claro aí, ó. Então, tá aí o engate e a trava do engate. Você faz esse cortezinho aí, ó, para poder engatar, né? Aí você encaixa aqui, ó, e engatou aí, ó. Ok, pessoal? Então é bem tranquilo e bem fácil de fazer isso aqui, tá? Continuando aqui, pessoal, utilizei apenas arame de 2 milímetros. Aqui vem esse outro arame aqui, ó, que é o suporte da roda dianteira, né? Esse suporte aqui, ó. Suporte aqui, ó. Você vê que ele tem uma dobrazinha para frente. Aí você vai furar aí e fixar ele aí na frente, né? Depois põe uma cola. Ele é fixado aí bem no topo aqui dessa pranchinha da frente, ok? Aí você vai encaixar a sua lambretinha, né? Encaixar a rodinha aí na frente para prender, para ela não cair. O apoio, né, do descanso, que eu vou mostrar na sequência. E aqui tem esse encaixe aí que eu vou mostrar também na sequência, ok? Só para você colocar a sua miniatura e ela não cair, porque é muito levinho, né? Então ela tem que ficar aí fixa na carretinha, ok? E aqui, pessoal, temos aqui essa pecinha que é o apoio do descanso, tá? Apoio do descanso. Então você vai colar ela aqui, ó, de acordo com a sua lambretinha, né? Na hora que você for colocar ela aqui na carretinha, o descanso tem que apoiar em cima dessas duas pecinhas aqui, ok? E aqui, pessoal, vem também as lanterninhas traseiras. Essa vermelhinha aqui eu usei anilina, né, para destacar, que são essas pecinhas aqui, ó. Elas estão aí com 2 milímetros, tá? Você vai preparar e colar uma em cima da outra. Aí eu coloquei anilina para destacar cores. O apoio aqui está com 3 milímetros. E aqui, para finalizar, temos aí o encaixe da roda traseira. O encaixe da roda traseira é isso aí, pessoal. É uma pecinha com um rebaixo, né, e duas lateral aí, fazendo o encaixe certinho com a rodinha traseira encaixar aqui dentro, para evitar da lambretinha cair, né? Mesmo com o apoio do descanso, você pode pegar ela aqui, ó, e você vai observar que ela vai ficar aí, ó. Então você vai encaixar a lambretinha lá no, no nesse apoio aqui, nesse arame, né? Vai prender, o descanso vai apoiar e a sua lambretinha vai encaixar a rodinha traseira aqui, ó, nesse encaixe aí, ó, ok? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, aproveitado aí o vídeo, né? Bem fácil. Vocês vão preparar as madeiras e eu volto numa próxima aula, aonde eu vou montar esse reboquezinho aí, né, explicando para você o passo a passo, ok?